Brasil. Primeiro lugar, atendimento nota 10. O Luciano tá sério assim, gente, mas é só agora na gravação, viu? Porque ele é muito simpático. A gente chegou aqui, ele tava todo sorridente, né, Luciano? Agora é o seguinte, pra você que quer comprar um celular, olha, tem muitas opções aqui, inclusive todos com um ano de garantia, né? Motorola, Ericsson, tem aparelhos, variedade aí. E outra, chegou... Vai fazer um descontinho legal à vista, Luciano? Pode ver que a gente conversa. É? Tá? Olha, o pessoal cobra, viu? Não deixa barato, não. Aí, analógico pra você. O StarTAC 3.000 vai sair a quanto? R$399 à vista ou em 3 vezes sem juros. Oh, que bacana, hein? 3 vezes sem juros. Aí o Ericsson, logo do lado, 778, vai sair a quanto? R$440 à vista ou em 3 vezes sem juros. Também em 3 vezes sem juros. Agora, se eu quiser pagar no cartão também, pode ser? Pode ser também. Aceita cartão, facilita bem, hein? Aparelhos digitais, tem aí o Nokia 6120 que vai sair por? R$739 à vista ou em 3 vezes sem juros. Bacana. O Nokia 2160, que tá logo do lado. Esse tá com preço super especial, tá? R$450 à vista ou em 3 vezes sem juros também. Em 3 vezes sem juros. Agora, olha aqui. Ai, ganha capinha também. Capinha de couro grátis. Qualquer tá? compra ganha capinha. Todos os aparelhos com 1 ano de garantia. E olha, gente. Chega aqui e chora no precinho à vista, que eu tenho certeza que você vai ganhar um descontinho. Não vai não, Luciano? Com certeza. Vai? Com certeza. Ele tá prometeu, pronto, fechado. Chegou, chorou, um desconto à vista, vai ganhar. Com estacionamento de segunda a sexta das 9h19, no sábado das 9h16, aqui é a rua Clélia, 1500, na Lapa, é exatamente em frente à Olímpia. Em frente à Olímpia, não tem como errar. Telefone, Luciano? 3862-0627. Agora aquele sorriso de quando eu entrei, vai.